canta comigo, Abba. Oh, Abba, eu vim pra agradecer. Diga mais, Abba. Abba, eu vim pra agradecer. Lembraste de mim, Abba. Por isso nós queremos te agradecer. Eu vi a tua luz na escuridão. Eu estava sozinho, Pai. Quase a deixar, quase a abandonar. Ouvi tua luz na escuridão, Abba. Eu vi tua voz na escuridão. Vi tua luz na escuridão, Abba. Quero te agradecer.
Quantos morrerão? Quantos, Senhor? Quantos desistirão, Pai? Quanto, Pai? Quero te agradecer. Quero te agradecer, Pai. Quero te agradecer. Quero te agradecer, Pai. Quero te agradecer. Quero te agradecer, Pai. Eu quero te agradecer. Deus, pela vida, por tudo quanto o Senhor fez na nossa vida. Muitos desistiram, muitos ficaram pelo caminho, muitos morreram, tiveram decepções, muitos sofreram decepções, mas você é, Deus nos guardou, Deus nos proporcionou este dia para agradecer a Ele. Então não vamos deixar que esse dia passe assim do nada. Só ao longo das festas, dos dias das festas, houve acidentes, muitos foram internados, houve casos de mortalidade, mas Deus nos guardou. Obrigado, Deus. Fisicamente, para pagar o que Deus faz na nossa vida. Solei, sabe o fôlego que nós temos? E até aqueles que morreram, que são tão ricos, poderia dar tudo para voltar a viver. Mas o dinheiro não é suficiente para pagar o que Deus faz na nossa vida. É por isso que Deus diz, não, vou te dar de favor. Todos nós vivemos de favor, de graça. Recebemos de favor e de graça. Porque esse Deus é tão bom e maravilhoso. É por isso que quando estamos a dizer que quero te agradecer,
quando pensamos nisso tudo, não há palavra, não há como recompensar o Senhor. É só agradecer a Deus. Ainda bem que chegamos no fim do ano. Amém? Amém. E vamos continuar assim, louvar nosso Senhor, cantar, adorar. E quando tu olhas no teu marido, olha nos teus filhos, olha no teu emprego, olha em tudo, tudo que tu tens, vai ver que sem Deus, tu não pode passar assim sem dizer nada. Eu queria te dizer que agora é hora de louvar, de adorar, é hora de milagre. Porque é agora, a vida é agora, o tempo é agora. Agora é hora de milagre. Agora é hora de milagre. Agora é hora de milagre. Canta comigo essa parte, vamos. Agora.
obrigado, Senhor, porque chegou a hora. Na tua casa chegou a hora. Essa é a hora. Chegou a hora de viver as maravilhas de Deus na tua vida. Chegou a hora de testemunhar a glória e a mão do nosso Deus Todo-Poderoso. Hora de brilhar na tua vida. Glória a Deus. Yes. Hora de brilhar. Na tua vida, acredita em mim. Chegou a hora da visitação. Na tua casa, acredita em mim. Tua vida, acredita em mim. No teu casamento, acredita em mim. Na tua carreira, acredita em mim. Oh, oh, oh. Porque Deus já decidiu. Fazer o bem, ajudar os teus filhos, ajudar a tua carreira. Te fazer o bem, fazer o bem. Te fazer o bem, te fazer o bem. Te fazer o bem, fazer o bem. Chegou a hora da visitação.
hora de explodir com Deus. Então, é uma hora tão especial para nós e para você. E eu queria falar do tempo da adoração, né? O tempo da adoração é um ministério que está aqui para te levar na presença de Deus. O ministério é sempre o ministério da palavra. E nós temos uma graça dentro do tempo da adoração, um talento, né? Cada um aqui, que é a música. E por isso nós juntamos nosso talento com esse ministério para levar o evangelho até na tua casa. E o tempo da adoração já está a existir há muito tempo. Nós estamos a trabalhar com as inspirações que Deus sempre nos dá. Temos muitas canções, músicas, que já gravamos também. Há outras músicas que ainda não gravamos. E estamos a trabalhar com o objetivo de não guardar essas bênçãos, essa riqueza que são as músicas, a palavra forte que Deus nos deu para consolar o teu coração, para ajudar e para animar a tua vida, para agitar o mundo, para levar o povo na presença de Deus. E é por isso que estamos aqui a trabalhar. E nós precisamos muito de ti. Você é tempo da adoração. Para você não ficar fora, para se juntar sempre conosco. Cada vez que temos atividade, temos uma live, uma coisa, para você não pode faltar. Precisamos de ti. Tempo da adoração, casa de Deus. E eu vou deixar também o meu irmão aqui, Soleil, comentar alguma coisa acerca do tempo da adoração. Amém, Soleil? O que diremos nós, o que diremos mais diante dessas coisas que Deus tem feito em nossas vidas? É sempre uma maravilha, é sempre um privilégio estarmos na obra de Deus. É um privilégio, é um prazer fazer a obra de Deus. E falando pessoalmente deste ministério, o tempo da adoração, como o doutor acabou de dizer, é o ministério da palavra. E a gente leva, por intermédio da música, a gente transmite a palavra de Deus, né? Transmite aquilo que Deus nos inspira, a palavra escrita, a palavra revelada. E nós tentamos, ou nós levamos para o povo de Deus, a fim que o povo de Deus seja edificado. Amém? Como o doutor já disse, o templo de adoração é um ministério. Este ano foi um ano de bênção, né? Foi um ano que Deus abençoou bastante a cada um, espiritualmente, financeiramente. Algumas portas se abriram. Conseguimos gravar algumas músicas que eu creio que, com a graça de Deus, até próximo ano, brevemente estarão espalhados já em todas as plataformas digital, e você terá a oportunidade de baixar, de ter, né, ouvir lá no teu carro, lá no teu quarto, na tua sala, naquele momento que você está aí a arrumar a casa, a lavar a louça, você vai pôr aí uma musiquinha, um louvor, e vai te fazer bem, e você vai ver que vai te abençoar bastante. Então, nós estamos aqui para servir a Deus e servir também a você, porque nós somos um servo, né? Nós somos servos na casa do Pai. Nós estamos aqui para te servir. Servir como? Levando a palavra até você, levando a palavra até os confins da terra. Este é o nosso trabalho, esta é a nossa missão. Então fica aí, aprecie. Hora de brilhar.
esquecer. Hora de vencer tudo que te faz chorar. Hora de brilhar. Hora de esquecer. Saber que ainda é o começo. Tudo que Deus está fazendo na tua vida ainda é o começo. Yes. Ainda é o começo. Yes. Ainda Deus não deu a sua última palavra. Amém? Amém. E queremos cantar contigo para dizer que Deus não parou de agir. Não parou. Fala com o irmão com o teu, que está lá no teu lado. Fala naquela pessoa que está quase a desistir ou que acabou de receber uma bênção, que Deus não parou de agir na sua vida. Amém. Amém. Yes. Fica com dívida,
e ninguém sempre paga. Ele paga, paga. Deus nunca esquece uma promessa, ele sempre cumpre. Casa do rei Ezequias para dizer: ó rei, assim diz o Senhor, tu morrerás, tu vais morrer,
Então prepara-te. Essa é a profecia. Então o rei diz: oh profeta, será que não existe mais uma profecia para mim? O favor de Deus nunca acaba. Será que Deus, essa é a última palavra? Isso aqui mesmo acabou, meu irmão. O profeta começou a regressar, quase a sair no portão. O rei começou a gritar, a clamar: oh Deus, lembra-te de mim. Deus não fica com dívida de ninguém. A Bíblia diz que Deus se lembrou dele. Porque esse rei Ezequias, ele é um rei quando entrou no poder, ele não deixou idolatria permanecer. Ele encontrou o povo a adorar. Tinha que destruir todos os templos, ídolos. Ele fez a restauração do templo de Deus. Ele organizou o templo de Deus, os servos de Deus, sacerdotes, levitas. Até começou a pagar esses homens. Então Deus se lembrou dele, meu irmão. Tu que sempre apoia a obra de Deus, não para. Com teu dinheiro, não deixa, avança. Deus não fica com dívida de ninguém. Tu que está sempre lá a trabalhar, fica como esse profeta Abacuque. No teu lugar, no teu posto, fica aí. Deus vai te localizar. Ele não fica com dívida de ninguém. É por isso que estamos a cantar: ainda eu começo. Ainda eu começo. Deus não parou de agir. Deus não parou de agir. Deus não parou, não, não, não. Oh my God. Deus não parou de agir. Deus não parou de operar. Deus não deu tudo. Ainda eu começo. Oh my God. Deus não parou de agir. Deus não parou de operar. Deus não parou de operar. Deus não deu tudo. Ainda eu começo. Deus não parou de agir. Deus não parou de operar. Deus não. Irmão, Deus ainda não parou de agir. Ainda há profecia que ninguém profetiza. Eu estava a te dizer de Ezequias, antes de sair, o profeta Isaías ouviu uma voz que dizia: assim diz o Senhor, volta rapidamente falar com meu servo, o rei Ezequias, que ele não vai morrer mais, ele vai viver. Jesus. Deus não parou de agir. Deus não parou de operar. Deus não deu tudo. Ainda eu começo.
ainda não abriu a sua reserva de glória. Ainda é o começo do teu milagre, da tua bênção. Ainda não abriu a sua reserva de glória. Senhor, obrigado, meu Deus.
Esse Deus trabalha no silêncio. No livro do Salmo 127, a Bíblia diz que quando um filho de Deus está a descansar, Deus vem visitar para depositar as suas bênçãos na vida dos seus filhos. Cada vez que você descansa, Deus não te larga. Ele vem te visitar. Yes, Lord. Tudo que eu tenho, a casa que eu tenho, a beleza, a saúde, foi Ele quem me deu. E nós queremos dizer que tudo que nós temos foi Deus que nos deu. Este fôlego que você tem, esta beleza que você tem, este carro que você tem, esta motorizada que você tem, foi Deus quem te deu. Jesus, a vida que eu tenho é Jesus Cristo.
Ok, paz e graça, nossos amados irmãos, muito obrigado a você que acompanhou. O Ministério Templo de Adoração achou por bem não terminar o ano assim, né? Então realizamos essa live. Estamos aqui, Ministério Templo de Adoração, sempre a trabalhar, como sempre dissemos, existimos há muito tempo e sempre carecemos da graça do Senhor. É a graça do Senhor que nos faz estar aqui, é a graça do Senhor que nos possibilita a te abençoar, a te visitar na sua casa, no seu carro, com abençoados louvores. 2022 foi uma graça para nós. Queremos falar das nossas três músicas que foram lançadas este ano. Nós lançamos, então, ainda no projeto Hora de Brilhar, lançamos o Ebenezer, né? Lançamos também o Lipatá e lançamos também o Tempo Tamal. São mensagens que você pode ouvir. Você pode encontrar esses louvores abençoados no SoundCloud, né? Tu chegas até o SoundCloud, o aplicativo SoundCloud, procuras a página Good Music. Good Music é a produtora, é a casa onde nós nos encontramos, que nos tem ajudado muito, a casa pelo qual nós caminhamos sempre. A Good Music, em parceria com a Wood Picture, são a nossa casa. Quem faz a nossa imagem é a Wood Picture. Quem faz os nossos sons é a Good Music. Visita a Good Music no SoundCloud e vai encontrar a música Ebenezer, vai encontrar a música Lipatá, vai encontrar a música Tempo Tamal. Essas três músicas fazem parte do projeto Hora de Brilhar. Essa foi a bênção que nós tivemos esse ano, além de muitas outras que são muitas, nós não queremos citar todas aqui. Temos também ali a nossa irmã preciosa Zira. Irmã preciosa Zira. No Facebook Good Music. Vai encontrar o Templo de Adoração. Vai encontrar a irmã preciosa Zira com um louvor abençoado. Confia. Confia. Procura no Spotify o louvor. Confia. Procura no Spotify a nossa irmã preciosa Zira. Procura no Spotify o Ministério Templo de Adoração. E vai encontrar todos esses louvores abençoados. Sem esquecer, nós queremos também agradecer a todos que nos acompanham, a todos que nos dão uma garra de várias formas, espiritualmente, com as suas orações, financeiramente, apoio moral. Muito obrigado a todos vocês. O Templo de Adoração é um ministério amplo, com muitas visões, e não somos só três. Somos muitos outros, e todos os outros membros do Templo de Adoração, o líder Beni, nosso Beni Matondo, líder Beni Matondo, temos a nossa irmã Divina Camunoco, temos a nossa irmã Priscila Levita, temos a nossa irmã Ruth Matondo, temos o nosso irmão Beni Batista, nesse caso Ambrósio, temos o nosso irmão Dido Luzon, temos o nosso irmão percussionista, como é? São muitos, são uma muitos. Família grande. Uma família muito grande. Todos esses irmãos mandam os seus cumprimentos aqui hoje. Paz do Senhor a vocês, um próspero ano novo, esse é o que nós desejamos. Agora, para agradecer o nosso Dr. Lamar vai agradecer, mas antes dele falar dos nossos irmãos em particular, não podemos esquecer a Good Music Record, novamente, sem esquecer essa casa, não podemos esquecer a Wood Picture, são duas das pessoas que nos apoiam muito, duas das casas que nos apoiam muito, você pode encontrar essas casas, no Facebook temos a Good Music, nas redes sociais, procura pela Good Music, procura pela Wood Picture para fazer os seus trabalhos, a sua imagem. Procura por nós. Para encontrar o Ministério Templo de Adoração, para agendar alguma coisa com o Ministério Templo de Adoração, com a nossa irmã preciosa Zira, você vai até a página Good Music para falar com um dos nossos agentes. Você pode também ligar para o 941
94-33-7104. 941-33-7104. Também pode ligar para 933-42-14-11. Repito, 933-42-14-11. A agenda está aberta para 2023. Isso é para Templo de Adoração, Irmã Preciosa Zira também. A agenda está aberta, ligue e agende conosco. Casamentos, temos muitos favores para casamentos. Pronto, suas atividades, gospel, nós estaremos aí presentes. Todas as outras informações, serão lançadas, com certeza, na página Good Music, repito, no Facebook, página Good Music. E pronto, os dois contactos que foram lançados são também ativos pelo WhatsApp e você pode nos contactar. Pelo o resto das pessoas que nós queremos agradecer, o nosso irmão Dr. Lamar vai então prosseguir. É isso aí, everybody, é isso aí que o nosso irmão Simão acabou de dizer, né? São muitas as coisas, então eu creio que os agradecimentos já foram dados, né? E volto aqui a repetir, não esqueça, procure aí Good Music Record e Yamvut Picture. Você quer casar, quer fazer uma sessão com imagens, aquelas imagens aí, você está a ver, vão te pôr umas asas assim, tipo aquelas imagens dos teus sonhos. Então procura só a Voto Picture, imagens de qualidade. E sem esquecer também a família Matondo, né, que tem nos recebido, que tem disponibilizado a sua casa, tem nos recebido aqui. Então muito obrigado a família Matondo, que Deus abençoe rico e poderosamente. Doutor Lamar, alguma coisa para dizer? Tem muitos que eu posso dizer, mas pelo tempo, vamos agradecer também, especialmente vou agradecer todas aquelas pessoas que acreditam no meu ministério, talento e no trabalho que estamos aqui a fazer, e quem tem colocado a sua mão nesse trabalho, que Deus se lembra dele, que Deus abençoe a sua vida. E especialmente eu queria agradecer a nossa igreja Mira também, a igreja Mira que sempre nos apoia. Já realizamos muitos concertos, até vamos realizar mais, e o reverendo pastor Feliciano e toda a igreja, muito obrigado pelo apoio. E o resto fica ligado, porque há muitas surpresas, estamos a preparar coisas grandes, coisas fortes, e nosso Deus é maior. Prepara teu coração, porque daqui a pouco mesmo há coisas. Não, sem esquecer as nossas músicas que lançamos, Ebenezer. Tu que tem essas músicas, são as músicas promocionais. Então faz tudo para promover as músicas. Envia na tua irmã, toca na tua festa, toca na tua igreja. São as músicas promocionais. E vai ser uma forma de apoiar o tempo da adoração. E pedimos também muitas orações, porque esse trabalho que estamos aqui a fazer tem muitas realidades. Então precisamos das nossas orações. Amém. Que Deus abençoe. E um feliz ano próspero para todos. Que Deus abençoe. 2023, welcome. Ok, eu creio que vamos terminar com uma canção. Uma canção dizendo obrigado por tudo, obrigado pelo ano 2022 e obrigado pelo ano 2023, que pela graça de Deus nós já entramos. Eu creio que você também já entrou no ano de 2023. Obrigado. Obrigado, só quero dizer obrigado pelo bem que fizes, meu Pai. Só quero
quero dizer obrigado. Só quero dizer obrigado pelo bem que fizes pra mim, meu Senhor. Eu só quero dizer obrigado. Eu só quero dizer obrigado, obrigado pelo bem que